Obrigada. Beleza? Fala, chefe. E aí? Tranquilo? Bem. Bem? Continuar pegando as luzinhas. Deu certo. Pega mais, pega. Pra mim isso nunca vai ser normal. É, tento, né, aproveitar um pouquinho da experiência dele, tentar aproveitar cada momento do lado dele, porque a gente sabe o quanto ele representa o futebol mundial. Eu falei, né, continuar dando uma encostada ali pra ver se passa um pouquinho de gol pra gente. Né? Importante. Eu vi ele fazendo 2 gols na Copa do Mundo de 2002. Pra mim é sensacional ter ele aqui, de verdade.